我已经时间快了。Meteste-te aqui no rego? Pois é. O gajo no rego tem que ir no rego. Oi, não subiu um caralho. Agora é para curtir, vou ligar a cama. Já está ligada, já apanhou o tombo do lino. Vamos estar aqui. Está agitada. Só picas, mano. Olha, tens as sapatilhas apertadas. Estou cheio de picos. Não, bem sabes, fiquei na terra molezinha. Pois. É, tombos desses são sempre bem-vindos. É assim, bem-vindos não. Sim. Mas quando for que seja sempre assim. Foda-se, isso não, o gajo não se aleija nem nada. Ali pela esquerda é melhor, cadê? Pois é, pela esquerda. Aqui tem um pouco.